pessoal, muito bom dia, muito boa noite, né? bom dia, boa tarde, para quem depende do horário que você assiste. Cara, eu sou Pedro Monteiro e hoje eu estou recebendo aqui no nosso Cia Livecast o Ciro Leões. Ciro, Ciro é, é, é auxiliar técnico do Adilson Batista no Londrina. Então, porra, o Ciro hoje é um cara que está no alto rendimento do nosso futebol, está voando aí nesse mercado. É um cara que já. Tem uma experiência longa em diversos clubes grandes, e clubes porra, de, de outros países, inclusive. E hoje está também é, aqui no futebol brasileiro, é um cara que estuda muito, um cara que já é, já é doutor, um cara que está tirando a licençada, tá acabou a licençada da CBF, se não me engano. E, cara, hoje é um cara que faz a diferença, um cara que, se você for nas redes sociais do Ciro, recomendo a todos que, que visitem. Cara, vai ver que é um cara que produz futebol, um cara que está querendo o tempo todo mostrar não só o conhecimento de outros, mas sim o conhecimento que é. ele tem a, a passar. Que isso, cara, eu valorizo muito isso. Ciro. Eu acho isso pô, foda, eu acho isso muito legal, importante para o mundo do futebol, porque muita gente compartilha coisas dos outros, mas eu vejo você mostrar o que você faz. Isso realmente é especial. Eu acho que as pessoas no futebol deveriam fazer muito mais isso terem a coragem, que é coragem, de mostrar o que faz. E aí, pô, as pessoas gostem ou não, o problema é delas, porque cada um faz o que é bom para você e para sua equipe. Mas, cara, eu acho muito legal, pô, valorizo muito. E seja bem-vindo ao Cícero. É, queria que você se apresentasse, falasse -se um tiro e contar um pouco da sua história, como é que você chegou até aí hoje no futebol. Ô, Pedrão, boa noite, boa tarde, bom dia. Obrigado pela, pelo teu convite. Eu é, sempre gosto de, quando eu tenho as oportunidades de participar desses bate-papos, eu, eu venho com muita, com muita alegria, porque eu hoje trabalho com futebol e olho para trás e, e vejo que um profissional como eu, que não foi jogador, que não foi parente, que não é parente de nenhum ex-atleta ou, ou dirigente ou nenhuma pessoa ligada ao futebol. Consegui trilhar uma, um caminho bacana, um caminho legal, muito particular, assim, com, com altos e baixos importantes. É, consegui chegar e me inserir no meio, eu fico bastante é, feliz por isso. E olho para trás e tento hoje trazer sempre uma experiência, sempre um, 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 uma troca de informação, abrir portas para aqueles. Uh, que também querem entrar no meio do futebol e que não e que não que não que não tem um histórico, né? Eu comecei bastante cedo, não tive portas que foram abertas com muita facilidade, né? Não tive muitas pessoas que compartilharam comigo no início é, caminhos, é, orientações e eu acho e eu trago comigo uma responsabilidade pessoal de querer ser para os mais novos o que não foram para mim, né? Então eu não tenho medo de, de, de de, de abrir porta, de compartilhar, de, de trocar informação, porque eu acredito que tem espaço para todo mundo. Pedrão, eu sou, sou formado em educação física, tenho 41 anos. Né? É, inicialmente, eu sou, assim, um do, do, do jogo, né? sou um amante do jogo, sou um amante do esporte, do futebol. Né? É, como, toda, como todo guri, na infância, tinha uma identificação muito grande com o clube né? e fui torcedor por muito tempo, fanático. De acompanhar treinos, é, jogos, é, excursões, enfim, né? E logo que não, não tive capacidade é, motora para ser jogador de futebol, né? Não me arrependo nem um pouco disso, faço piada e acho que, graças a Deus, que eu, que eu não tive o mínimo de capacidade motora, porque senão acho que a minha, minha, minha carreira não ia ser das mais legais, né? Isso aí ia me atrasar a vida, a grande verdade é essa, né? E. E desde a minha adolescência que eu sempre quis estar envolvido no, no, no futebol de verdade, né? Como não tinha nenhum familiar, nenhum, ninguém do meio, né? Busquei na faculdade de educação física a, a forma, a primeira porta para ingressar nesse meio, né? E de lá para cá, desde a minha primeira experiência é, em 2001, já se vão 21 anos, graças a Deus. A cada, em cada um desses 21 anos com uma experiência diferente, em níveis diferentes, em séries diferentes, é, o que me trouxe assim, é, principalmente, é, é conhecimentos e aprendizagens novas, né, para eu conseguir e cada vez mais buscando esse amadurecimento que parece que a gente nunca encontra, né? Cara, aí te perguntar, Ciro, como é que foi a maior dificuldade para você entrar no futebol? Rapaz, a maior dificuldade foi justamente não ter nenhum contato com ninguém do meio, cara. Não sou filho de, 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 de. Meu pai não tem nada a ver com futebol, minha mãe não tem nada a ver, meus avós, tios, amigos, nada, ninguém, absolutamente nada a ver com futebol. Para não dizer que não tem nada a ver com futebol, eu e meu pai frequentávamos o estádio como torcedor durante toda a minha infância e adolescência. Só isso. Todo o resto foi na cara e na coragem, na tentativa e erro. É, batendo na porta, ouvindo 10 nãos para um, quem sabe, é, tentando fazer estágio aqui e ali, estágio não remunerado, estágio, é, sabe, sem totalmente gratuito. E assim eu fui conseguindo, né? Na verdade, a minha primeira experiência mesmo, porque assim, é, quando eu ingressei na faculdade de educação física, eu, eu comecei com 18 anos na faculdade, né? Eu me formei no ensino médio já, já ingressei ali na, na faculdade de educação física. Eu de cara, Pedro, o que eu procurei? Para ter uma ideia de como eu tentei fazer as coisas um pouco planejadas. Eu digo um pouco porque, no final das contas, tudo sai do controle, né? É que nem o um jogo. Tu acha que tu está preparado para o jogo até, até domingo e começa o jogo, tu vê que tudo foge do controle. Eu sempre tive uma. uma eu sempre tive uma, assim, eu sempre fui e fui, sou muito fã é, do treinador gaúcho. Né? Acredito que o perfil do treinador gaúcho ele. Ele sempre esteve presente assim comigo nas minhas aspirações profissionais lá no início, tá? E aí eu coloco eu dois nomes importantes, tá? Um deles com um pouco menor expressão, mas com uma expressão muito grande também, que é o Celso Rote, que é oriundo do interior do Rio Grande do Sul, é, que teve passagem em juventude em Caxias, em Grêmio, Inter, em São José, enfim. E o outro que eu não podia, poderia deixar de falar, que é o Luiz Felipe Scolari, né? Os dois uma formação em educação física, dois ex-jogadores também, de um nível técnico bem discutível, né? é, com uma formação em educação física, numa faculdade específica, o Instituto Porto Alegre, IPA. E eu, quando entrei na faculdade, eu procurei entrar no curso de educação física nessa mesma faculdade. Então, eu procurei em função da minha inspiração nos dois. Né? Passei no vestibular do IPA, uma faculdade de educação física tradicional, e ali mesmo, já no primeiro semestre, eu comecei a procurar experiências voluntárias em qualquer escolinha de futebol, futsal, futebol, enfim. E consegui alguns espaços, porque de graça, né? Os caras sempre, ah, sempre deixam alguém pegar o cone de graça, né? Saco de bola, aquelas coisas. Né? Eu não precisava, graças a Deus, tinha uma, De graça. o pessoal de... deixa tudo, meu. É, brin brincadeira. <laughs> pode, pode. É, e aí? É... Para minha surpresa, já no primeiro semestre, eu estava estagiando. Carregando cone e saco de bola em uma ou duas escolinhas de escolas particulares, escolinha de futebol, aquelas que depois, do, depois da aula o guri vai para lá para ter escolinha. Três, quatro meses depois, como eu estava ali, carregava bem o saco de bola, né? O professor começou a chegar atrasado e eu comecei a poder dar uns aquecimentozinhos. E aí, a gente aproveita brechas de profissionais que talvez né, não se dediquem tanto. Uh, e aí, durante a, minha, a faculdade, eu também me aproximei muito da equipe de competição da faculdade, né? Que disputava ali, campeonato é, estadual, uh, Rio Grande do Sul, Sul, Brasileiro, enfim. E aí, as experiências foram foram aparecendo. Conhece um professor daqui, te indica para lá. E, em 1999, no início de 99, o final de 99, no início de 2000, eu tava no início da faculdade, a metade da faculdade, Uh, abriu uma vaga para estagiária da, na escolinha de futebol de campo do Grêmio, tá? que era lá no Cristal. E, e eu fui lá me com o Cristal. Também eu acho que na época né, recebia acho que era 87 89 reais por mês. Era uma coisa assim, uma coisa que realmente dava para fazer bastante coisa, né? E trabalhava todas as tardes das duas às seis, enfim. E eu consegui uma das vagas, né? E eu nunca me esqueço, porque éramos divididos em três professores em cada turma. Turma com 60, 70 alunos, mais ou menos. Oito ou nove cones, três ou quatro bolas, algo assim. E, cara, eu nunca me esqueço na minha primeira aula que eu cheguei lá. Os outros dois professores não foram, cara. Porque tava sozinho na aula. Então, assim, Pedro. Lá, cara, comigo sempre foi assim, velho. Na cara e na coragem, velho. Na tentativa e no erro. E eu acho que, no final das contas, é, cada experiência dessa foi muito importante para tu ver como eu não me esqueço desse primeiro treino que eu dei lá no Cristal, sozinho com três ou quatro bolas para 60 bonecos lá. Pô. Então foi bacana, foi legal. E de lá para cá eu tenho conseguido estar tá sempre aí no mercado. Ó, e com calma a gente vai trocando mais ideias sobre isso, cara. Muito legal, senhor, porque cara assim acaba sendo até uma história parecida com a minha. Eu hum. sou, sou do Rio, aquela coisa. Que queria ser treinador de futebol, sabia que não ia jogar futebol, então, porra, o que, que você quer? Como é que faz para ser treinador? Faz faculdade, pô, de educação física e beleza, fiz isso aí. Treinou o FRJ aqui do Rio, pô, e é onde tinha. Teve Parreira, Antônio Lopes, Lazaroni até o João Santana fez o FRJ. Então, porra, hum. todos os grandes caras, assim, famosos aqui do Rio de Janeiro, tinham passado por lá. Legal. Acho que o Luxemburgo passou. Não sei se o Luxemburgo, não sei. Mas o Parreira, com certeza, Lazaroni, o Lopes, essa galera toda passou. E aí, porra, eu, caralho, meu irmão, vou entrar nesse negócio. Aí entrei, pô, cheguei, meu professor de atletismo no primeiro período, era fisiologista do Flamengo. Eu, porra, eu olhei assim, caraca. Aí ele tinha um grupo de estudo de fisiologia, tinha a menor ideia do que era fisiologia. Eu, pô não quero saber, meu irmão. Eu vou, estou dentro. Sim. Quero participar. E foi, e aí foi, aí segui a vida dentro do futebol. Mas é, é um negócio muito louco. Você vai, cara, o que, que faz? Ah, porra, faz faculdade de educação física. E entra, aí você vai, começa. E aí o que tiver, você tá pegando no início, então o que aparecer, você pega. Não tem jeito. E acho que não tem fórmula. Acho que cada pessoa tem, tem seu começo, não tem regra. Ah, ah, o cara entrou num grande, o cara entrou na escolinha, o cara entrou no. Num... Não tem regra, meu irmão. Não, há, não tem, ah, fez isso, vai, vai. Não que vai dar teu trabalho é isso que vai te dar sustentação durante a carreira e Mas... principalmente né Pedrão assim muita a, essas experiências que, que vão aparecendo na nossa frente é eu acho que principalmente início de carreira quem quer quem quer entrar nessas portas é, eu vejo como fundamental tu, tu experimentar todas elas é, se é por mais tempo se é por menos tempo aí é uma avaliação que cada um vai fazer de acordo com a sua também necessidade é, mas eu costumava eu tinha essa regra para mim, sabe? Eu não dizia não, cara. Eu, cara, se era para ter experiência na escolinha do Grêmio eu ia, se era para ter na escolinha do colégio tal de futsal eu ia, se era para ter no projeto social lá na Vila Restinga uma vez a cada 15 dias eu ia, sabe, com o futebol. Então, porque eu eu sentia que eu precisava acumular uh, minutos de prática, assim, sabe, minutos de prática. E a gente estava falando da formação da educação física. É, eu peguei, eu quando me formei, eu peguei pelo menos aqui no Rio Grande do Sul, lá no Rio Grande do Sul, eu fui a última turma formado em licenciatura plena, né, que foi antes da divisão, né, de licenciatura Sim. e bacharelado, né, então, cara, era uma salada de fruta, assim, né, de, de, de disciplinas, né, cara, eu me lembro que eu tinha disciplina futebol 1 e futebol 2, mas tu somasse a carga horária das duas, acho que não dava, não dava 70 horas, eu acho. Então, assim, Não. cara, então eu me dediquei muito em tempo extra, sabe? Em acompanhar o meu professor, que para mim é um grande mestre, professor Luiz Afonso Gomes, um grande mestre em catedrático de assim, futebol que, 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 que atua há mais de 30 anos na faculdade, sabe? E ele tinha os projetos dele em escolas públicas, eu também acompanhava no turno da manhã e sempre falando sobre a, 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 a interação, a necessidade da interação entre o jogador e o jogo desde lá. Pedro, eu sempre fui muito, assim, apaixonado por entender, por tentar entender a interação entre jogador e jogo, sabe? Eu acho que isso é o que sempre me moveu, assim, sabe? E aí, cara, quando eu me dei conta, uh, eu já estava na Escolinha do Grêmio, já tinha feito alguns meses na Escolinha do Grêmio, e aí a Escolinha do Inter abriu também vaga, pagava um pouco melhor, aí eu fui, fui selecionado também na Escolinha do Inter, Aí nós já estamos falando de final dos anos 2000, início do ano 2001. E aí, cara, para minha surpresa, em janeiro de 2001, o meu coordenador da, da época da escolinha do Inter, ele foi remanejado internamente lá no Inter. Estou falando em 2001, cara. Não é esse Inter que tem aí hoje, com treinamento. nada a ver. 2001, <laughs> 21 anos atrás, pelo amor de Deus. Né? Não, é... o bom do Inter é ali a partir de 2003, tal, que, é... que o negócio muda exatamente hum. 2001 uh, ele foi remanejado internamente ele assumiu o departamento naquela época de futebol feminino só que assim ó né, o futebol feminino que tu olha hoje na televisão é Sport TV Campinho esquece outra coisa outro cara, planeta. 2000 <laughs> e aquele departamento sem dinheiro sem nada quem é que ele quem é que ele pensa para convidar para ser o treinador daquele time o Ciro eu <laughs> e em 2001 em março de 2001 outro começa a trabalhar como treinador da equipe adulta do futebol feminino do Inter. Ué. Treinando a Duda, treinando a Tatiele que hoje é, é treinadora do Santos, uhum. treinando a Patrícia Guzmão, que é treinadora do Grêmio, treinando a Rosana, que é treinadora do Red Bull Bragantino. Tudo treinando jogadora de seleção brasileira na minha mão. Eu tinha 19, 20 anos. Na primeira experiência. Fiquei lá por dois anos, né? 2001, 2002. É, ganhamos, só não ganhamos brasileiro, ganhamos uhum. gauchão, sou brasileiro, sul-americano, tudo. E dali eu saí para uma experiência nos Estados Unidos, né, com, com campus de iniciação, que só me foi aberta essa porta em função é, desses dois anos ali no futebol feminino, porque lá para os Estados Unidos a, o futebol feminino já tinha uma valorização legal. né. E aí fui para lá, tive minha, minha primeira minha experiência fora, ainda dentro da faculdade, porque eu tive que trancar a faculdade. E quando eu retorno, no final de, 2000, de 2003, fiquei um ano lá. Uh, me formo na faculdade aí é, já acumulando um pouquinho de história aqui com feminino com competição e principalmente essa história lá fora do país aí eu consegui por intermédio de daí eu já tinha um pouco mais de conhecido por intermédio de um que conhece o outro eu consegui um estágio dentro do departamento de futebol profissional masculino do Grêmio no início de 2004 né e ali sim que foi a grande grande mudança assim de, de paradigma assim mudança de rota assim né e, na verdade não é mudança de rota ali foi um encaminhamento de uma rota que não voltou mais né Porra, que bacana cara e te perguntar você falou falou mais cedo ali que tanto o Celso quanto o Filipão são referências para você são é, você chegou a trabalhar com eles com algum deles? cara não trabalhei não trabalhei com nenhum dos dois Tive o prazer de conhecer os dois pessoalmente, mas não tive esse prazer ainda, né? Ah, não sei se vou ter, né? Acho que não <laughs> vou ter mais. Mas assim, gostaria de ter tido essa, essas oportunidades. Não, sim. legal, pô. Maneiro, maneiro. Cheguei a trabalhar com o Celso, cara. Trabalhei com o Celso é. no Vasco. Pô, cara tranquilo, assim. O pessoal pode falar o que for. Com, comigo era muito tranquilo, assim. Eu era analista, né? Na, na época. Sim. Pô, cara, de boa, de boa assim. Questão de relacionamento e tal. É, agora, é gaúchão mesmo. É gaúchão. E é maneiro. Eu acho maneiro. Acho os caras a gente boa. <laughs> Mas é por que essa risada aí não entendi? Porque, porque é. é o cara mais, mais. Como é que eu vou falar, cara? Não mais chuco. Falar mal É mais bronco, sabe? É, Parece português, cara. Português hum. é muito assim. É óbvio que são. Porra, a relação de Portugal, tudo mais, mas beleza. O gaúcho é muito gaúcho e o português é muito português. Mas esse jeito Sim. meio bronco é engraçado, é engraçado. não mais para quem é carioca, que é todo, porra, relaxadão e tal. Porra, aí chegou lá, o cara. Aí, porra, aí você, você brinca, você brinca com o cara e tal, e porra, você acaba se dando bem. Isso aí é maneiro demais, cara aí é. trabalhei com o Celso, pô, infelizmente os resultados não vieram, meu time também porra, não ia Sim. ser uma situação fácil era uma situação difícil. Verdade. Na verdade, né? Porque ele pegou no Vasco, mas é, cara, pô, era um cara maneiro, assim, um cara que não tem o que falar dele, porque no relacionamento realmente era, pô, tranquilo. Os cara, pode falar o que for aí, empresa cara, meu irmão, tranquilo. Ah, e, o, e o Celso porra. ele tem uma, uma, o Celso tem uma cara Ele sabia ele tá o que ele queria, cara. Isso era muito é. bom. Principalmente tem uma característica comigo, profissional analista? que... Cara, eu que quero eu acho... isso e isso. Pô, beleza, pô. entendeu? Todo jogo é teu, pô. Tudo que tu quer. Se quiser outra coisa, também tem, mano. Aqui, ó. O que você quer, tá aqui. E analisando, assim, as equipes que ele, que ele costuma montar, né? Eu acho muito interessante colocar isso, porque até onde eu sei também é um, é um profissional que tá buscando uma volta pro mercado aí. Ele tem uma característica de, de organizar equipes, né? Defensivamente, de uma forma equilibrada, né? Uh, eu, eu, eu gosto muito da capacidade que ele tem assim de, de encaixar peças no local certo, na hora certa, para o contexto certo, para o enfrentamento certo e trazer um equilíbrio legal assim, para as equipes. Rara, raramente tu vê equipes deles somente defensivas ou somente ofensivas e ele tenta buscar um equilíbrio legal. Assim, sim, cara. Eu, eu gosto muito, sabe? Eu acho bem bacana assim, a forma que ele trabalha. Cara, isso é um negócio que, porra... Infelizmente, muitas vezes a análise dos caras na né, televisão, essas coisas, Sim. os caras não veem, cara. Os caras não, não olham como a equipe joga, os caras olham E aí, pô, se você tem time bom na mão, geralmente você vai ter bons resultados. Mas às vezes <laughs> acaba não tendo times tão bons, e aí o resultado acaba não vindo, e aí tudo entra em. vai, vai entrando em xeque. E aí, se o cara para de pegar time bom, o cara começa a pegar time que está na parte de baixo da tabela e vai numa sequência dessa, começa. Até crítica, muita crítica em cima do trabalho, mas, cara, dificilmente esses caras veem o trabalho das pessoas. Cara, você é um cara que tá, porra, no Alto inventar tá na Série B. Como é que você vê a relação de treino? Você é um cara que começou lá em 2003, 2000 como? lá, 2001. Isso. E hoje, em 2022, como é que você vê a mudança da maneira de treinar, a mudança de, de como se prepara para um jogo? Teve uma mudança muito drástica, não teve. Pô, Pedro, mudou pouca coisa, uma coisa ou outra. Ou não, mudou bastante. Hoje em dia é bem diferente daquela época. Ah, Pedro, a sua pergunta é muito legal, eu vou te falar por quê, cara? Porque eu senti na pele, eu eu sou, eu sou uma testemunha assim é, viva do momento em que nós, profissionais brasileiros, somos bombardeados por teorias estrangeiras. Isso em meados de 2000, e entre 2005 e 2007, eu, eu costumo dizer que é a janela em que. Naquele momento a janela foi aberta para conteúdos estrangeiros e a gente foi bombardeado ali por, por novos, novos entendimentos acerca do treino. O né? que, que eu fecho? Eu costumo fazer um paralelo assim, Pedro, se tu me permitir, por favor, pode, pode contribuir comigo, tá? Até 2000 e... Eu, eu percebo ali que até 2003, 2004, que foi quando começou a gente a estudar um pouco mais, receber um pouco mais essa, essa teoria, eu, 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 eu divido da seguinte forma, tá? Eu, eu percebo que todo o processo, eu estava lá, que o processo ele era muito voltado é, para a questão para o momento do jogo e das intervenções que o treinador era capaz de promover durante o jogo a partir das suas leituras do jogo. É Sim. o que eu via, é o que eu percebia, tá? Então, se valorizava exacerbadamente o momento do jogo e aquela capacidade do Ciro, do Pedro, do Celso Rotti, ou do Claudio Duarte, ou do, ou do Filipão de interagir com o jogo e de mudar o jogo. Tá? então era uma coisa assim o treinador ele aparecia muito mais naquele momento como a figura central que ele detinha as respostas para os problemas do jogo tá? Cara, rapidinho, nesse ponto os treinadores nessa época realmente eles eram eram muito destaque do jogo mesmo. É, é a capacidade dele de intervir no jogo. Isso realmente é que você falou faz muito sentido. Começa Porque a perceber assim, os nomes. de Os nomes tá dos anos 40. 90 início dos anos ah, 2000 eram caras que eram caras de jogo mesmo. O cara viu o é que estava é acontecendo aí. no jogo, mudava e não sei o que e fazia, fazia acontecer. também E muito, por que, tem muito que sentido, isso, Pedro? Cara. A experiência, pela minha experiência, por que, que eu acho que acontece Hoje eu tenho tô, eu estou seguro dessa dessa. Eu tenho a resposta minha, que é a seguinte. Naquele momento, o processo valorizado era o jogo, e não o treino, tá? O processo valorizado de fato. Tanto é que comissões técnicas eram menores, era o treinador, preparador físico, preparador goleiro, e, e, e às vezes era isso, né? Uh, como é que era dividida a semana de trabalho, tá? Uma semana de trabalho numa uma representação numa segunda-feira, tinha um volume aeróbico grande, normalmente uma corrida de tênis, ou na pista, ou na rua, né? na terça-feira se ia para um trabalho de pista anaeróbico, Sim. intervalado na quarta-feira na quarta-feira quarta <laughs> se fazia um enfrentamento ou um coletivo, ou um ataque-defesa na quinta-feira se fazia alguma coisa mais de, de contra-ataque ou de enfrentamento mais de, de é, assim enfrentamento mesmo sexta-feira uma questão mais técnica e ferro no jogo então Sim. de fato o processo de treino ele não preparava para interação com as dificuldades do jogo, o processo de treino ele muito mais trazia para o jogador uma capacidade física de, a, de aguentar isso, suportar o, o jogo. Tá, quando a gente foi bombardeado, cara, pelas teorias estrangeiras, tá? Que num primeiro momento foi um pouco assustador, assim, uh, porque realmente veio uma visão. Pô, a primeira coisa que eu me lembro de, de, de ouvir, eu tava voltando. Uh, na verdade onde, onde que eu fui bombardeado? Quando eu fui para os Estados Unidos em 2003, tá? Lá eu trabalhei com treinadores iugoslavos e holandeses, tá? Lá eu já me senti assim absurdamente uh, fora do aquário, tá? Eu vou te dar um, um pequeno exemplo, tá? E numa conversa informal, saímos para jantar de noite, está ah, vamos falar sobre futebol, tá, futebol, tá e, e as fases do jogo, como é que é lá no Brasil? E a minha formação, Pedro, era na BTF, que eu vi que tu fez Sim. também a Associação de de Futebol. 2002-2003. BTF, 2002, 2002. BTF o falecido Orlando Peçanha, que eu fiz uma amizade muito legal com ele. A formação antigamente era BTF e sindicatos, os sindicatos. Exatamente. Todos. Mas vamos lá, Ciro. Como é que é lá no Brasil? Como é que, é? Como é que vocês trabalham lá o jogo? Quantas fases tem o jogo? Ah, cara, lá no jogo, no Brasil, estou falando 2002, então a gente trabalha com dois momentos, né, cara? Do momento que a gente tem a bola e no momento que a gente não tem a bola. 2002. Que era, eu tinha acabado de sair da BTF, cara. sei lá, ah, agora eu tô grandão, né? Tem a bola, não tem a bola. Os cara, tá, mas e as outras fases? Eu digo, quais outras? Não, é que a gente já considera que tem a bola, não tem a bola, acabou de recuperar e acabou de perder. Eu não, mas pelo amor de Deus, quando tu acabou de perder, tu não tem a bola. Quando tu acabou de recuperar, tu tem a bola. Então são só duas fases. Uhum. Não, são quatro fases. Tô falando de 21 anos atrás, né? E ali eu comecei a perceber que, pô, tem mais coisa aí do que a gente... Aí eu ganhei deles uma, uma cartilha da K KNVB, que é a uhum. associação holandesa. Holandesa. Cara, o processo de treinamento todo baseado na interação de 4 contra 4. Todo ele. Todo ele baseado no formato de 4 contra 4 com situações inerentes ao jogo transportadas para o 4 contra 4. Isso eu estou falando de 2002, 2003, tá? Aí que comecei a despertar. Bom, voltei para Brasil com o estal, e a gente começou ali em 2004-2005. Sistêmico. futebol sistêmico. O treino sistêmico. O treino que, que considera o jogo, considera o jogador, não consegue dissociar o físico, técnico, tático, tudo é uma coisa só. E a gente, naquele paradigma, acostumado a treinar de um jeito, qual foi a primeira coisa que a gente começou a fazer enlouquecidamente? Mini jogo, mini jogo, mini jogo, mini jogo, mini jogo, mini jogo, mini jogo. Só que o um minijogo sem um caráter mais aprofundado. Pô, se os caras estão dizendo que a gente tem que considerar tudo uma coisa só, vão botar os caras a jogar, daí fazer 4 contra 4, 5 contra 5, 6 contra 6. Jogava por jogar. Isso Nessa época, próximo... Ciro. Fica à vontade. Aquele livro, <laughs> 1001 Exercícios do Futebol, bombava. É, eu tenho pô, esse tá livro. maluco. Pô. Eu tô, Se não me engano, tinha, uma capa amarela, eu acho. É. Ah, todo mundo tinha mil, mil exercícios. O cara é. só comprava, caraca, preciso aprender aqui, depois joguinho, não sei o quê. Cara, e esse... aí o que aconteceu, cara? Aconteceu que a gente começou a aprender pelo minijogo é, os caminhos que o minijogo podia te trazer. tá E aos poucos, então assim, o primeiro, assim, isso foi da, da noite pro dia, tá? Pá, minijogo. Aí os caras, quem não trabalhava com minijogo era dinossauro. Ó, os caras não fazem minijogo. O cara não sabia para que era o um minijogo, qual era o teu objetivo primário e secundário, não sabia nada. Mas tinha que aplicar o um minijogo. Aí a gente começou, como resultado, a perceber, claro, uma interação muito maior é, entre pequenos grupos de jogadores, a relação jogador-bola, espaço mais é, próximo. Né? É normal isso, porque o minijogo traz isso. E, e, e aí a gente, ao meu ver, entrou num gap assim é, que durou alguns anos importantes em que treinadores mais jovens com oportunidades na base, oriundos de faculdade, começaram a valorizar cada vez mais essa interação do espaço reduzido com pequenas interações de pequenos grupos de jogadores e começaram a abrir mão do trabalho mais analítico de técnica de base fundamental e aí eu acredito que no Brasil a gente teve um gap muito grande de formação técnica e individual de jogadores. Em função disso, em função dessa nossa incapacidade no primeiro momento de entender teorias sobre o treinamento. E aí como eu te digo que lá atrás o treinador era a figura do processo e a sua capacidade de intervir no jogo era o que fazia ele ser melhor do que o outro, a gente passou a transitar para um processo que a gente chega hoje no qual é claro que a interação com o jogo ela ainda é fundamental, o treinador ainda, aquele que tem maior capacidade de ler o jogo e intervir, ele ainda leva vantagem, mas o processo de treino passou a ter uma, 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 uma importância tão grande é, na preparação da equipe, que hoje eu vejo o treinador muito mais como um facilitador, como um engenheiro que precisa saber onde quer chegar e a partir do seu trabalho nos treinamentos, ele precisa conseguir construir... Um quebra-cabeça, um caminho com peças diferentes que, lá no final da semana ou do mês ou de três dias, se encaixem em peças e que, no jogo, aquele caminho apareça para o seu jogador, sabe? Então, não só mais a intervenção dele no jogo, mas principalmente a capacidade dele de planejar treinos que levem a sua equipe a desempenhar os comportamentos que ele quer no jogo. Então, eu falei um pouco. Demais agora sobre isso, mas para mim é esse paralelo. Antes o treinador como uma figura central no jogo, agora o treinador como uma figura importantíssima no planejamento e intervenção de trabalho de treino, para que lá no jogo a gente consiga ter uma fluidez muito maior. Cara, vou te falar, melhor, uma das melhores definições que eu já vi, Ciro. De verdade, de alguém que entendeu o que estava que acontecendo e entende como tá o futebol hoje. Essa, essa mudança. Porra, melhor. Melhor resposta que eu já vi para essa, essa pergunta, cara. Eu pergunto para muita ah, gente é. esse tipo de coisa. Porque me instiga, cara. Porque de quando eu comecei para hoje, cara, eu sinto muita diferença do é jogo. É muita diferença. Do treino. Porra, do treino nem se fala, entendeu? É, e eu, eu sou um cara meio. tem minha linha que é minha, entendeu? Eu criei uma maneira para mim de treino que, porra, que envolve a minha maneira de pensar o jogo, a minha. Que é diretamente relacionado a isso. Eu gosto de jogos maiores, não gosto de jogos menores, mas sou eu. Entendo quem porra, gosta de jogos menores, entendo perfeitamente, porque a, antes de ser treinador, entendia que, porra, cara, fazer esses jogos tal, vai criar interação, de, né? E, porra, cria, cria realmente, mas eu, eu para mim, para criar o meu treino, eu senti necessidade de outra coisa. Foi, foi o que aconteceu comigo. Mas, porra, essa, essa mudança de como, de como visualizar o treinador de jogo e o treinador de, de, dessa operação toda que é o treino, que é o jogo, que é gerenciar todo, todo um departamento que é muito grande, que hoje em dia são um departamentos gigantes, e muitas vezes os caras não entendem o jogo. Que o treinador quer, pouca gente entende o jogo. Que o treinador Com quer. certeza, é verdade. Isso, isso para mim, Ciro, é uma das maiores ah. dificuldades que eu vejo hoje no futebol. Que para mim, todo mundo deve entender o jogo, independente de, da área que seja. Pode ser o, o massagista, pode ser o fisioterapeuta, nutricionista, psicólogo. Todo mundo tem que entender o jogo que, que o treinador quer, porque isso vai influenciar diretamente o trabalho de todo mundo. Entendeu? Isso influencia <laughs> diretamente. E o que, que eu vejo assim, Pedrão, é porque que eu acho que. Eu acho que o futebol hoje está passando por um. Eu vejo assim, por um período importante de... É, ad, não é mais um período de adaptação. Algumas adaptações, eu, eu vou, tu vai entender o que eu tô querendo dizer, foram feitas alguns anos atrás, que eu acho que agora a gente está começando a colher esses frutos. Eu vou chegar pontualmente, é, vou falar bem claramente o que, que eu estou querendo colocar. Tá? É, eu acredito que é, treinadores de maior expressão... Historicamente no Brasil, com um nome maior, é, com mais idade, com mais experiência, que não tinham, é, em algum momento sentiram essa, essa necessidade é, de se reciclar e de melhorar processos de treino, mas treinadores, sim, com uma grande capacidade de leitura de jogo, de elenco, de, e de solucionar problemas do jogo, eu percebo uma, uma grande tendência já acontecendo. De montagem de comissões técnicas diferentes, né, com a presença de perfis diferentes que se somam e, se, e agregam né, treinadores mais experientes, com uma, mais idade, com uma vivência maior, até como ex-jogadores, e profissionais com perfil mais voltado a essa busca por respostas através do estudo e. E esse, essa junção de perfis eu acho que é uma, uma tendência importante. Eu vejo o Vanderlei Luxemburgo nesse processo, eu vejo o Filipão nesse processo, é, o próprio Roger não é tão, tão assim experiente como esses, mas já nesse processo, Abel Braga, quando terminou nesse processo, Dorival nesse processo então acho que isso é muito legal né cara eu acompanhando o Adilson também acredito que a gente se encaixa muito nesse processo né? no final das contas o futebol hoje ele não aceita só uma verdade né cara não é a minha verdade né do Adilson né do Dorival né do auxiliar dele eu acho que é a comunhão de, de pequenas eh, verdades diferentes que pode fazer com que a coisa eh, seja melhor né é o que eu penso pelo menos e o que, que você acha que mudou o jogo nos últimos anos Ciro que, que porra, além do treino o jogo praticado mudou, que por exemplo, nos anos 2000 ali, a gente vê numa linha muito de força, de, de tamanho, de, e óbvio, porra, esse perfil vem mudando já há muitos anos, e e o que, que você acha que foi determinante para essa mudança radical assim do que do futebol praticado? As linhas eram muito mais espaçadas, hoje todo mundo está muito mais compacto. O, o jogo praticado mudou é o treino, mas não é, é a pergunta do ovo da galinha, né? O que, que mudou antes? O processo Sim. de treino, a forma de jogar, o que, que uma coisa levou a outra, né? Mas eu vejo assim: eu, eu vejo como se a gente pegar o histórico dos rapidamente, o histórico dos sistemas táticos, um sistema sempre surgiu para tentar. É, sobrepor ao anterior Criar uma vantagem Aí vinha uma nova forma de jogar Que tentava criar uma vantagem E assim a gente foi evoluindo tá? Não vou falar aqui do WM, do 4-2-4, 4-3-3 Enfim, tá Cada vez que se mudava uma forma de jogar Naquela época, se buscava uma superioridade é, De jogo Essa superioridade de jogo, ou ela era setorial Ou ela era numa forma de jogar né? Se for olhar hoje Tem várias equipes que jogam num 3-4-3, né? que é um jogo Super atual, assim 3-4-3 não é diferente do WM, tá? O WM era um 3-4-3, tá? Ou seja, eu tô falando WM WM 1925 com Herbert Chapman no Arsenal, tá, né? Então eu vejo que o que mudou ao longo desses anos, dessas décadas, tá mais voltado é na forma de desempenhar determinadas funções dentro do jogo, né? Ou seja, é no campo que é a, a, a que é que é utilizado pelo mesmo jogador, pela área que é utilizada pelo mesmo jogador dentro do, do mesmo jogo. Né? Hoje a gente tem uma, um futebol muito mais voltado para a função do jogador do que somente para a posição. Né? Isso faz com que a forma de jogar seja diferente, né? muitas vezes pesando numericamente a região do campo onde se quer ter uma superioridade. Né? Isso eu vejo como um dos fatores importantes. O segundo fator importante que eu vejo é a vontade de se jogar mais com o controle da bola, né, para que se tenha uma a ideia é que se tenha uma um controle maior do jogo naquele pensamento mais simplista de que ah se eu tenho a bola e meu adversário não tem então se a bola tá comigo eu sofro menos risco isso é super discutível né mas é um, um formato uma, uma ideia de pensa uma forma de pensar e eu também acho que um fator importante para a mudança da forma de jogar é, é a qualidade dos gramados né eu acho que a partir do momento que se entendeu que era importante se ter gramados em alto nível para que o jogo uh, pelo controle da bola fosse favorecido, eu acho que a partir daí sim a gente teve uma mudança tática importante né, no enfrentamento das, das equipes, né? Porque a partir do momento que tu tem uma capacidade de ter a bola contigo mais tempo Tu consegue desenvolver mais mecanismo de manipulação de bola, ou seja, bola para um lado, bola para o outro, bola para dentro, bola para trás, bolas é, movimentos diagonais. Tu obriga que o teu adversário se reorganize dentro do espaço do jogo, né? E acabam aparecendo novas formações, novos comportamentos táticos, os, os comportamentos em linha, as formações em linha. Nada mais é do que uma demonstração disso, né? A partir do momento que se trabalha se tem uma capacidade maior de se dar amplitude, circulação lateral de jogo pelo jogo apoiado pelo jogo de posse, muitas vezes tu precisa ter uma organização defensiva em linha para inibir que as janelas e os corredores sejam abertos para o teu adversário te agredir. É, então eu acredito que o campo também tem uma uma função importante é, nessa diferença de forma de jogar. Resumindo, eu disse é. que a função do jogador em campo, ou seja, a área que ele percorre hoje para desenvolver funções ofensivas e ofensivas, aliado à ideia de se ter um jogo mais a partir do controle da bola, e o último ponto que eu coloquei é a própria qualidade dos gramados, que nos trouxe uma capacidade maior de manipulação de jogo, e começou a partir da manipulação do jogo maior, por maior posse de bola, num gramado que permitia isso. Obrigou, consequentemente, que os adversários se reorganizassem taticamente, e aí surgiram as linhas, né? Porque se tu tem mais capacidade de manipular a bola da direita para a esquerda, diagonal direita, diagonal esquerda, frente e trás, com mais capacidade de controle de jogo, tu, tu vai desenvolvendo teu adversário é, um comportamento posicional que tem o objetivo de não deixar espaços para tu entrar. Né? E aí, a gente começa a ter um alinhamento de jogadores, né? não mais só aquele encaixe. Né? Então, eu vejo isso como os três fatores que, para mim, trouxeram uma nova forma de jogar. E aí, com isso, tu tem uh, mais dinâmica de jogo para quem tem a bola, tu tem mais alternativas de manipulação para quem tem a bola, e tu tem uma necessidade maior de organização mais inteligente para quem não tem a bola. né. E aí, eu acho que é só o ponto de partida para tudo isso que a gente está vendo hoje, né? Hoje a gente tá, não vamos, não vamos nos enganar, a gente está é, entrando aí numa, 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 numa tendência muito forte de linha de cinco e daqui a um pouco linha de seis, né? Então, se a gente também não buscar novas formas de jogar, daqui a um pouco o futebol vai ser um handball com os pés, sim, né? Porque vai sim. todo mundo baixar e vai ficar rodando com a bola do lado para o outro e daqui a um pouco só falta inventarem que gol de dentro da área não pode, né? Só que falta. Cara, mas assim tá muito semelhante mesmo. Se você for olhar, é... é uma equipe com cinco jogadores ali na última linha, a outra bota cinco. Se bobear, bota até seis, muitas vezes ali na linha de defesa, pra... e fica aquele ataque contra a defesa num espaço muito pequeno próximo ao gol. E isso tem se tornado muito, muito constante. Você acha que e a, aí gente... a gente, europeu e é aí a gente, grande, inventa... né? a gente vê também, Pedrão a gente vê a, a valorização cada vez maior do momento da transição ofensiva, né? em função Sim. disso, né? sempre que então o momento você a... tem espaço, exatamente, Outro né? todo momento você tem espaço. tu pega assim é, é jogadores que passam a ser referência internacional, o próprio Mbappé da França, um velocista, né? Sim. é um velocista porque porque ele se aproveita de um novo momento, novo não, de um de um momento do jogo em que a equipe adversária é muito frágil. Né? E aí Sim. se aproveita disso. Né? Cada vez menos a gente vê dribladores e em, em... não se vê mais um garrincha, não se vê mais. Mas se vê jogadores que têm a capacidade de atacar o espaço e resolver o jogo pelo espaço que se tem em transições. Né? A nossa formação há alguns anos. Vem, vem tirando muito essa questão do, do individualismo, do, do jogador individualista, do cara que é o cara que vai driblar três, quatro, cinco para resolver uma jogada, e partindo para um jogo muito mais coletivo do que individual. O que, que você acha disso, cara? Cara, eu acho que isso é, é importante, mas eu, eu tenho um, uma opinião pessoal muito preocupada com relação à ausência dessa desse estímulo para a questão técnica individual, né? Eu tenho para mim, assim, eu me lembro que tu falou ó, há um tempo atrás, aqui, antes de tu, de tu despencar aí, que, que é, tu não acredita muito naquele jogo menorzinho, tu gosta de algo um pouco maior. É, hoje eu também vejo, também trago para mim essa verdade, né? Que quanto mais é, perto da realidade mesmo tanto espacial quanto de interação com o jogo mais proveitoso é ainda mais hoje que não se tem muito tempo para treinar mas eu não abro mão de um pensamento que eu tenho tá Pedro isso é um pensamento meu do Ciro tá o jogo de futebol ele é decidido na grande maioria das vezes pela melhor aplicação da técnica individual e quando eu digo pela melhor aplicação não é só no, no chute mais bem feito mas também naquele chute feito na hora que deveria ter sido feito. Não é só naquele cabeceio defensivo milagroso, é no, cabe... é no entendimento do jogador de que ele deveria aplicar uma intervenção com a cabeça naquele momento. Então eu acredito muito nessa leitura individual e nessa aplicação. Então eu acho fundamental, cara. A manutenção de trabalhos técnicos de lapidação, desenvolvimento, fazer o jogador errar no treino e experimentar novas formas de bater no gol, de, de, de intervir numa bola, de interceptar uma bola, de, de, de espantar uma bola de escanteio. Eu acredito muito nisso, cara, sabe? Na relação, na abordagem dele com a bola, cara, no domínio orientado rápido, no domínio orientado é, para trás, no para o lado, no para frente, no giro, na devolução do pivô, porque eu acredito que essas pequenas. Aplicações técnicas resolvem o jogo. Por que, que o Flamengo resolve o jogo? Por quê? Da é diferença Porque técnica. Os, os caras não erram, cara. Sim. Claro que tem o tra... É óbvio que tem o trabalho do Dorival, que teve do Senhor Jesus. É claro que teve. Eu não estou aqui falando que não teve. Mas não, os caras, como a equipe, erram muito precisa pouco, cara. de um trabalho coletivo. Claro. Mas, Mas os, os caras, caras erram têm uma qualidade Pedro. absurda individualmente. Eles, eles erram muito pouco, Pedro. Hum. né Verdade. É o cara. Olha o gol que o Marinho fez ontem, cara. Foi o Marinho, né? Fez gol de fora da área, né? Marinho, foi, foi é, acho que foi, né? Foi, foi, foi de Pô, sabe os caras chegam ali, guardam. Os caras é um passe entre linhas, não, é e diferente, é, o domínio é orientado, diferente, entendeu? É então, muito porra, diferente. Como é que nós não vamos trabalhar isso? E como é que a gente vai somente achar que é só a interação do jogador com o jogo, com aquele momento de jogo que vai resolver? Ele precisa ter essa interação para ele tomar a seguinte decisão: onde eu tenho que estar, quando e como eu tenho que reagir. Ponto. Isso é comportamento de jogo. Agora, cara, quando tem a bola contigo, tu precisa ter a aplicação técnica correta, cara. Se não, e é o que eu acredito, Senão, entendeu? Se, se o jogo não anda. Pô. Verdade. Você anda para trás, pô. E aí, o que, que é a minha grande, minha grande preocupação em forma de crítica, né? A, a, a toda essa leva de, de profissionais vindos só da faculdade, que hoje estão muito nas categorias de base. Por isso que eu acho que é importante a presença de jogadores é, aliados a esses novos profissionais nas categorias de base. O jogo, o jogador não se desenvolve só com a interação pelo jogo, ele precisa do fundamento técnico. E, cara, não sou eu que vou... Vou, vou trazer para você, vamos trazer a nossa realidade aqui, tá? Vamos imaginar que a gente está fazendo um treino de, de bola longa diagonal do zagueiro. Tá? Quem é quem sabe corrigir isso? Eu ou o Adilson? É óbvio que é o Adilson, cara. É óbvio que eu digo. Tu entendeu? E isso tem que ser feito lá embaixo, cara. Tem que ser feito lá embaixo, cara, porque isso vai fazer a diferença em algum momento. Em algum momento, taticamente, pela leitura do jogo, a solução é uma bola invertida do zagueiro. Cara. E aí, e se tu não tem uma correção, se não tem uma abordagem correta, se não teve um, um tutor, um professor, que, que tu conseguiu te espelhar, que o cara foi muito bom naquilo. Não é só, na, ó, tu tem que bater com a bola assim, inclinar o corpo. Não, o cara chega ali, ó, é assim, meu filho. Pá, a bola vai lá, pô. Entendeu? Cara, é um negócio que, vamos lá, hoje em dia é, é muito mais difícil de se ver, principalmente aqui no Brasil. Pô, chute fora da área, o chute fora da área daqui, pô, Poucos sabem chutar de fora da área. Poucos. A maioria, pô, chute é muito fraco, é um chute ridículo. É. Entendeu? Você olha isso, pô, é treino, cara. Se você não ah, treinar é. isso, você não, não, vai fazer, não vai saber fazer. É, exatamente. Não é. Ah, o cara nasceu com o donjo, beleza. Pode ter um que nasceu com esse donjo, tá forte de longe. Mas se o cara não treinar isso, não vai aperfeiçoar nunca. Exatamente. Isso aí não Tudo jeito, é treino, é, né? É. E aí entra Sim. também a, a, é. entra a gestão do, te, do treino, né? Porque assim. É, são muitas muitos conteúdos para treinar que com certeza tu tem que escolher né e quando tu escolhe um tu abre mão de outros tantos né às vezes tu não às vezes tu não às vezes assim é mais importante tu tu saber o que que tu não pode abrir mão do que o que tu precisa treinar né porque Sim. tu abre mão de tantos conteúdos para colocar numa, numa, numa semana de trabalho que é, num período competitivo tu tem que ter o controle do volume da intensidade treinos não podem ser longos né os treinos tem que ser intensos mas com uma duração assim, de certa forma até pequena, né? Então, isso é um grande desafio, sabe, Pedro? Um grande desafio que a gente discute bastante, conversa bastante diariamente, para a gente não errar a mão nos treinos e para que todos os treinos sejam úteis né? e tenham validade. Hoje a gente tem uma forma de trabalhar diariamente, que, claro, ela veio sendo construída, a gente mudou, reavaliou, enfim, a gente está sempre nessa caminhada, né? Hoje a gente trabalha com blocos é, mais curtos de treino, né? Pra te ter uma ideia, hoje, detalhe, até a gente fez um treino muito legal. Que é a segunda parte do trabalho ela era um, um trabalho ali de, de, é, de fechamento de espaço e de, e de transição, tá? E a gente precisa que tudo isso seja feito com a dinâmica do jogo, né? E a gente agora tá trabalhando com blocos de quatro minutos, cara. A cada quatro minutos. É. São quatro minutos de estímulo, cara. Quatro minutos de estímulo. E é, tem que ser, claro empenso, que, tem que ser que pegado. Tem que ser. Tem que intenso, ser os quatro minutos. Que... Os caras, aqui é 100 a 100, a 1000 por hora. Exatamente. Sim, Aí sim. depois dá os quatro minutos, tu para ah, um minuto para água, volta e tu sim. repete quatro minutos. Então, assim, são cinco blocos de quatro minutos. Faz toda a diferença do que tu treinar 20 minutos a mesma coisa. Sim, são cinco sim. blocos de quatro minutos. Tem no dois, final é. das contas, o volume é o mesmo, mas a, a capacidade de, de, de jogo intenso que tu dá. Por um, uma pequena manipulação é, é, de tempo, cara, é, de bloco, uhum. é, é, faz toda a diferença, né, Pedro? esse é um desafio que a gente tenta tá sempre atualizado e tentando fazer os jogadores. É... E por outro lado, tu vê assim, ó, o jogador se entrega mais, ele gosta mais do treino, ele se envolve mais, ele cansa mais, ele sente mais o jogo, pá, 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 tum, água. E volta de novo, cacete, uhum. sabe? E a gente tem visto o resultado nos jogos. Isso Vai que é gente. mais legal. Cara, o, o, o jogo é muito reflexo do treino, cara. Não tem jeito. Por mais que eu veja muita coisa, é, quanto mais, quanto melhor você treina, melhor atende a seu jogo. Dependendo de ganhar ou perder. Mas do jogo que a equipe vai praticar, cara, isso eu acho que vencer ser diretamente. Como é que vocês fazem? Você falou aí questão do tempo curto. Como é que faz nessa rotina? Série B, terça, sexta, é, ou então sábado e terça. Pô, como é que faz nessa rotina, senhor? Cara, a primeira coisa que a gente tem que ter, a gente tem tido muito, muito cuidado e carinho é com, com a recuperação pós-jogo, né? Porque tu, tu acumula o próprio jogo e, e a série B ela tem uma característica assim, Pedro, muito legal. Cara, nunca foi tão verdadeira aquela expressão que diz que só, o jogo só acaba quando termina. Cara, até o último lance na série B, meu amigo, tudo pode acontecer. E é um perereco na área, é um vara, é uma mão que espirra, é impressionante. Sabe? Então, assim. E os caras estão dando 6, 7, 8 minutos de acréscimo, velho. Os caras estão jogando 110 minutos, cara. É, é uma loucura. Hum. Entendeu? E aí, então, a gente acumula o jogo com a viagem. Então, a gente tem, assim, todo um carinho no pós-jogo, né? Até a gente usa, com semana cheia, 48 horas de recuperação com quem jogou mais de 45 minutos, cara. É, 24 horas no pós-jogo é só trabalho de recovery, só massagem, gelo, liberação, enfim. E nas, no segundo dia é trabalho de força já recuperativo, né? Esses caras, aí a gente começa a trabalhar com eles nas 72 horas. Então, quando tem dois jogos por semana, praticamente é recuperação e treino é pronto... e vai para o jogo. Quando tem uma semana cheia, são as 48 horas de processo de recuperação três treinos aquisitivos no máximo, né? Que nem a gente fez agora essa semana. A gente conseguiu adquirir terça, quarta e quinta, que é hoje. Amanhã a gente já baixa a carga para o pré-jogo. Já tem o jogo um sábado. É assim que a gente está conseguindo chegar com mínimo índice de lesão, com uma performance legal é, dentro do jogo, sabe? Claro, a gente usa termografia, GPS, é, uh, distância estimada, aguda e crônica, tudo isso, normal. É, mas a gente achou essa forma agora que está dando bastante resultado E nesse ponto, Ciro é, como que você vê é, as linhas alternativas de treinamento sem ser, óbvio, treinamento de campo mas questão de vídeo questão de você sentar com o jogador para mostrar o que está que o que está que legal o que, que não tá, da equipe do adversário como vocês trabalham essa parte não só da análise e empenho mas do, do trabalho do pós-jogo e pré-jogo entre um e outro cara nesse período pedro a gente usa bastante tá a gente usa bastante trabalho com vídeo tá principalmente voltado a gente tenta fazer tanto voltado para o adversário quanto para nossa correção né o trabalho de correção ele depende muito se a semana é cheia se não é é, como é que foi o impacto do jogo, enfim, o trabalho de correção ele, além de ser um trabalho técnico, objetivo, ele também traz uma questão que pode impactar no comportamental, que tem que ser analisada com muito cuidado, tá? Que entra na gestão de grupo de elenco, né? Agora, a, o trabalho é, pré-jogo, durante toda a semana a gente vai trabalhando a, questões de bola parada, a gente pega comportamentos padrões é dos adversários, né? a gente estuda mais do que os adversários, a gente tem estudado o perfil do treinador, porque hoje em dia com essa loucura de troca de treinador toda hora, não basta a gente só conhecer o time adversário, a gente tem que conhecer o comandante adversário, como é que foram os últimos trabalhos dele, qual é a perfil, é linha alta, é linha baixa, é conservador, é, é pressão alta, tudo isso aí. Né? É, porque o treinador de... tende a trazer a identidade dele, não tem jeito. Isso aí, Ele cara. Leva. Não Entende, então tudo trabalhado em vídeo, aí a gente trabalha assim, é, a gente faz um vídeo relatório, além disso a gente trabalha é, momentos diferentes do jogo, em clipes pequenos, pouca duração, a gente foca no que a gente quer mostrar. Ó, nós queremos mostrar o comportamento de bloco baixo uh, quando tá ganhando, sei lá eu, tá? De, de tal adversário. Então é dois minutos e meio, três minutos só daquilo, cara. Pá, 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 pá. Ó, viram? Entenderam? Faz sentido o que a gente está falando, deu para visualizar, pá, vai para o treino. Hoje a gente vai desenvolver tal coisa por causa disso. Pá, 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 pá. É assim que a gente tenta fazer, né? Dá trabalho, é. viu? Dá, dá trabalho, Pedro. Dá. Isso eu sei que dá. Dá, dá mais um, um analista ali com vídeo, que vídeo é foda, meu irmão. Demora. E demora tudo demora com o vídeo é fogo e quando e quando analista ah, não um lance ali dois minutinhos ah tá dois minutinhos leva três horas tô não e aí tu apresenta os dois minutinhos aí tu apresenta <laughs> os dois minutinhos o treinador diz não nah, não gostei não ficou bom não é, não, não valeu ah, tá valeu é isso aí nego. Não, parte, faz, né, parte, faz parte faz é? parte faz parte dá mais essa rotina é muito louca de um jogo em cima do outro é. irmão vai as coisas vão passando tipo Cara, cinco jogos atrás parece que foi ano passado, de tanto tempo que foi. É. Pô, foi há duas semanas, três semanas, entendeu? Futebol profissional, essa rotina é muito louca. É bem maluca. E, pô, e, e nesse ponto também, é, como é que vocês fazem com jogadores que não têm a minutagem de jogo, que os caras estão jogando menos? Pô, esse cara tem pouca minutagem. Como é que é a questão de treino para ele, de, de intensidade, tudo? Como é que vocês fazem? Uma parte física, uma parte não é campo? É não, isso, é, é, é tudo faz. campo, cara. O nosso não. trabalho hoje na nossa metodologia aqui, o, o trabalho físico específico, ele é só o trabalho de força funcional, tá? O resto, cara, é tudo atrelado à bola, tá? Velocidade, é... tudo que tu pode imaginar, tá? Sim. O que, que a gente faz? Como eu te falei que a gente tá dedicando um tempo considerável para a recuperação pós-jogo, de 48 horas. Esses dois treinos, o pau come com quem não jogou, tá? Uh, de intensidade e de volume. Principalmente nas 24 horas pós-jogo, pau come. 48 horas pós-jogo, para quem não jogou, se abre um pouco mais o campo e se dá mais volume, para que nas 72 horas os grupos sejam unificados. Próximo. E que teoricamente se, se comece a semana é, nas 72 horas pós-jogo. E aí o trabalho é feito igual. Aí chega no pré-jogo, aqueles que vão começar, ou aqueles 14, 15 que vão participar do jogo. Carga mais baixa, aqueles que não pegaram lista, e aqueles que vão para a lista assim, que não são, que não tem uma perspectiva de, início, de, de, de entrar rapidamente, ou seja. Que daqui a pouco, se forem usados, vai ser 10, 15 minutos. Também já se aumenta a carga ali. Tá? Então a gente pega 24 horas pós-jogo, 48 horas pós-jogo e o pré-jogo. Três dias da semana a gente tem trabalho mais é, com essa preocupação realmente de tentar manter um equilíbrio físico né, do, do, do time. Intervenção dentro do jogo, Ciro, como é que você vê aquele momento que, por exemplo, acontece muito com qualquer equipe? Tem momentos que você está dominando um adversário, que você está muito bem no jogo. Você pode traduzir em gol ou não. Só que, por exemplo, em algum momento você deixa de estar tão bem para começar a ser dominado pelo adversário. Como é que se faz para poder virar essa chave? Pô, não, cara, estou sendo dominado agora. Eu estava dominando, não estou conseguindo mais dominar. O adversário está em cima de mim, está criando chance. Como você faz nesse momento, que é o momento mais crítico, talvez, de um, de um jogo de futebol? Você tem a, tem a mudança ou não? É... Como faz nesse momento? O que é importante fazer nessas situações, cara? Eu acho que a primeira coisa, Pedro, é a gente entender, salvo as, as raras exceções, tá? Pode botar Flamengo como exceção, o próprio Palmeiras. Hein? O jogo de futebol ele é um jogo uh, caracterizado pela alternância do domínio. Tá? as duas equipes vão ter domínio do jogo em algum momento, pode ser que uma tenha mais e outra tenha menos quando tu tem, tu, tu precisa ter a capacidade de entender qual o momento do jogo, tu tá com o domínio do jogo e tu precisa tentar aproveitar esse teu domínio convertendo em gol, e tu precisa conseguir entender o momento que tu tá sendo dominado e tu precisa criar ações para que tu mesmo dominado tu não sofra gol, eu penso assim é a primeira coisa, tá Segunda coisa, é, como é que a gente faz? A gente costuma ter um, uma ideia de jogo e a gente costuma ter assim planos B e C. Ah, o que, que nós vamos fazer se estivermos sendo dominados no jogo? No primeiro tempo, no empate. Sim. Em casa. Ah, vamos tentar, se for por isso, por isso, por aquilo, vamos tentar aqui, aqui, aqui. Então, dentro da própria formação, a gente tem novos, diferentes alinhamentos que a gente consegue fazer que muda a nossa caracterização defensiva para correr menos ou mais risco, tá? E dentro também dos, dos nossos 10, 11 eh, titulares, a gente consegue ter diferentes posicionamentos para tentar ser mais incisivo num contra-ataque, por exemplo, para tentar fazer um jogo mais de, de posse de bola, né? Via de regra, a gente tem a, a, essa característica de atuar muito no jogo junto com o jogador, né? Muito, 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 né? Mas hoje a gente já consegue e até a gente discute no bom sentido bastante isso durante o jogo na beira do campo assim né de às vezes ó calma vamos tentar sair do jogo vamos tentar olhar esquece a emoção do jogo vamos tentar ver o que está acontecendo daqui a pouco é só um ajuste daqui a pouco a gente tem que deixar mais dois três minutos para esse momento assentar para a gente ver o que, que acontece porque se engana quem acha que as coisas no jogo acontecem por um passe de mágica ah, eu tirei o fulano daqui e botei pra lá, pum, mudou o jogo. Não, tudo leva um tempo de acomodação, né? O cara se acomoda, é. o adversário se acomoda aquele novo enfrentamento. E às vezes, Pedrão, tu tá no melhor posicionamento, tu tá com o melhor dos comportamentos táticos é, coletivos, mas o teu time começa individualmente a ter mais perdas, vit... derrotas do que vitória, pessoal. Isso acontece. Né? Então, tu tem que conseguir entender o porquê que naquele momento tu tá sendo dominado. Bom, eu tô sendo dominado, porque eu não estou conseguindo alinhar uma marcação e os caras estão levando vantagem em determinado espaço. Ou, não, eu estou conseguindo, mas na hora da imposição física eu não estou conseguindo ter vitória pessoal. Isso também acontece. Né? Ou estou tendo a vitória pessoal, mas na hora da aplicação técnica, estamos errando muito, estamos errando muito passe. Então são várias coisas. Né? O que, que a gente faz via de regra? Tá? A gente identifica um problema, a gente deixa sentar três, quatro minutos. A gente faz uma intervenção, espera mais dois, três minutos para ver se a intervenção assenta. E a nossa intervenção às vezes é assim, ó, oh, fulano de tal, quando a bola estiver por lá, ao invés de fechar aqui, já espera um pouco mais aqui, porque o outro tá aproveitando esse espaço. Cara, são detalhes assim, ó, que passam muito apercebidos por quem vê o jogo, tá? Por quem comenta, então nem se fala. Por quem comenta, nem se fala, tá? Por quem narra, então menos. Tá? Mas que faz a diferença, entendeu? Faz a diferença. Sim, e vamos lá nessa questão ainda, ainda do jogo, como que você vê o entendimento dos jogadores hoje é, em relação ao que é passado? O entendimento é muito grande, o entendimento, pô Pedro, os caras ainda precisam se aperfeiçoar em algumas coisas. É, o, o, os recursos que os jogadores utilizam hoje tem muito jogador fazendo análise individual por fora do clube, entendeu? Como é que você vê essas coisas? Como é que você vê como, como o jogador está se preparando para os jogos, para as competições e tudo mais, cara? Eu acho que, que, que esse movimento ele, ele é legal, acho que o jogador cada vez mais busca mais informação. Acho que, obviamente, não é não é a totalidade deles, não sei se dizer se é a maioria ou não, mas que a gente vê muito mais jogadores já, por exemplo, chegando numa, numa preleção ou numa conversa de concentração com muito mais informação do que se tinha sobre o jogo, sim. Os goleiros, nem se fala, né? Os goleiros estudam muito, né? Jogadores de linha ainda não tanto quanto os goleiros, mas muitos já buscam informação. Mas eu acredito que. É, é, eles não olham também tantos jogos, né? Nem se compara o número de jogos que eles olham com o número de jogos que uma comissão técnica olha para preparar o jogo. É, eu ainda acho que aqui no Brasil a gente tem uma. uma uma forçação de barra sobre essa nossa é, cultura do futebol mais intuitivo, tá? Que deixa tudo para resolver no jogo. Eu não acredito nisso. Eu não acredito nisso. E aí eu fico preocupado quando eu vejo treinadores assim que são renomados, cara, que são importantes, são ícones aí, falando que ah, o jogo ofensivo é intuitivo. Não, só um pouquinho, meu amigo, só um pouquinho. O jogo ofensivo é, é intuitivo. A coisa mais difícil que tem é tu botar a bola é. dentro daquele retângulo tá não, E os caras, todo mundo pensar parecido, né? Difícil pra caramba. Aí, na hora que é, o mais difícil do jogo é isso, e é o objetivo maior. Aí, para isso, tu vai deixar a intuição do jogador decidir. Só um pouquinho. O jogo não. O jogo intuitivo, e não é mais intuitivo. O jogo, ele é direcionado, ele é estudado, e que muitas vezes ele é decidido é, por habilidades individuais, ou de pequenos grupos. Agora, de intuição... Faz, ó, Pedro, faz tempo que o jogo não é intuitivo mais, sabe? É, pelo menos eu não sei o que tu pensas sobre isso. Cara, não, não acredito mais. Tudo, cara, tudo é treinado, tudo é planejado, tudo é discutido. É, o jogador, ainda mais quem está no alto rendimento, o cara vive, cara, vive todo dia exigências, porra, não só táticas, e mas exigências gerais em cima dele de, pô, vai jogar contra não sei quem. Vai, porra, vai jogar de determinada maneira, o cara joga numa posição, o cara joga em outra. O cara, cara, o cara é bombardeado de informação, é. seja, informação dele, da comissão, de não sei o quê, para poder entrar em campo e resolver. E assim, ele vai resolver baseado no que ele está treinando, no que é, é o dia a dia, do que o treinador pede, porque se ele não fizer o que o treinador pede, ele vai sair. Pô. Então, pô, não é intuitivo. Ah, beleza. Se o cara não passa, o que, que acontece muitas vezes? Eu vejo que muitos caras simplesmente não passam informação para jogador. É faz aí. E aí realmente vai ser. Pode ser qualquer coisa. Se o jogador foi bom, a tendência de fazer coisas boas é melhor do que se não for, mas é muito aleatório. O cara deixa o jogo totalmente aleatório. E nessa aleatoriedade, você tende a ir mal, porque geralmente você está enfrentando equipes bem organizadas. O nível competitivo é muito alto, muito alto. Tem a equipe mais fraca e a equipe mais forte de um campeonato. A diferença é muito pequena entre, entre as 20 equipes de qualquer campeonato de alto nível aqui no Brasil. Então, porra. Cara, hoje tu, hoje tu vai para um dá confronto. você ficar aleatório. Ah, faz aí, pô. Bota Dá nele que ele resolve. Cara, hoje, por exemplo, tu vai para um jogo. O teu lateral direito, uhum. ele sabe. É... Ele conhece, a gente passa, por exemplo, que ele, ele sabe qual é o extrema que ele vai encontrar, qual é a característica do extrema, se o extrema dribla para dentro, dribla para o fundo, se ele corta para se ele uhum. cruza com a direita da linha de fundo, se ele cruza dentro de sabe tudo, cara. Sabe onde estão tá os espaços que ele vai ter que atacar? Sabe tudo, sabe cara. Onde, sabe tudo, cara. O cara sabe o que vai acontecer no jogo. Até porque, padrão, um negócio é que é difícil de, do cara tirar. Ah, é. de um jogo para o outro, mudou uma coisa, outra, que é a questão de estratégia que pode mudar. Mas o padrão, os comportamentos gerais, não muda. Não muda. Então, se o cara tá estudando lá três, quatro, cinco jogos de um adversário, que ele tem de informação do que o outro jogador faz, do que a equipe faz, o cara tem muita informação. O cara sabe é como o cara vai jogar. Cara, eu vou te falar, pô, nesse tempo todo que eu trabalhei de analista, muito difícil chegar num jogo que uma equipe jogasse diferente do que ela vinha jogando antes. Nossa, eu foi totalmente diferente. Pô, muito difícil. O cara pode mudar até a formação, a estrutura tática ali. Ao invés de estar num 4-2-3-1, tá num no, tá no 4-4-2. O cara tá pô, beleza. Mas os mecanismos Mas repetem. O jogo praticado é o mesmo. O jogo praticado é o mesmo, porque o cara não tem como mudar isso de um dia para o outro. Não tem como. É, é verdade, concordo contigo. O, o hábito concordo não com tem como o cara mudar o hábito de um dia para o outro. Não tem como. É? É. O cara mude o time inteiro. Ah, Mudei os 11. Cheguei com 11 Sim. jogadores diferentes. Beleza, é outro time mas pô, é. não é assim cara. é isso aí é isso aí Beleza. mas isso é o mais legal do futebol né cara porque a informação ela veio para nos ajudar com certeza né mas se a gente não tem cuidado com ela ela vem para nos atrapalhar também cara porque é, é muita informação Nossa, Tu tem que saber cara. tu tem que saber o, o Ciro que é quer. muita é muita tu tem e, que saber assim o que nem faz sempre sentido é muito qualificada também Cira assim é principalmente se for, se for pegar informação é, de, de esses não vou chamar de software, mas esses sites, essas, esses locais que prezam por dar informações, por dar estatísticas e por dar muita... Uhum. Cara, os caras dão muita coisa e não dão nada. É, é. O cara tem que ter uma análise própria, tem que ter uma linha de trabalho, entendeu? Seja do clube, seja do treinador, da comissão, seja quem for, mas o cara tem que ter uma linha própria, porque não dá para ir na... Pô, o cara pega um relatório de, de instat, tem 30 páginas de relatório de jogo que não diz nada. Que não diz absolutamente nada. é de ali, ah, o cara correu. Pô, é, isso não fala, isso não traduz o jogo. O jogo não é isso. Entendeu? Se eu pegar aquele relatório, ah, como é que o cara joga? Não diz como o cara Não diz nada. Não diz nada. Não diz, diz nada. Um monte de número. Beleza, tem um monte de número. Agora, o jogo. O impacto do, das ações no jogo. Que tipo de ação o cara. Não, não, não tem. Porra. Entendeu? Você tem que, aí você tem que fazer a sua linha de trabalho sobre é essa de análise coletiva, individual, seja como for. Mas, cara, esses sites que dão muita informação, pô, fora aquelas informações que, pô de televisão, né? Que tipo, o cara chega ah, não, porra, posse de bola. Posso de bola, irmão? Pô, ah não, 43, por sabe? Foi daí, cara. Eu dominei o jogo, não sei, pô. Porque teve mais posse de bola? Não necessariamente. Mas pode ter mais primeiro a bola para esse, o números... lateral, para o zagueiro, para o volante e não agrediu. Esses números chante, estatísticos nada, aí eles, eles, ah, caem terra. No jogo, eles caem por terra primeiro pelo seguinte: pô. ninguém conhece antes do jogo a estratégia que a equipe quer colocar em jogo. Não, ninguém pô. conhece. Só a comissão, pô os jogadores tal, tá, assim, né? Então, por exemplo, a comissão vai preparada pro jogo, vai sabendo se vai ter menos posse, vai, vai sabendo se vai ter mais posse, vai sabendo se vai atacar mais pela direita, mais pela esquerda ou mais Perfeito. pelo centro. Nós sabemos. Agora quem tá fora, quem tá fora? Ah, não, mas uh, o, o, o fulano de tal tá, tá chamando o time pra trás. Não, mas só um pouquinho, a estratégia era bloco baixo mesmo, era induzir pra pegar nas costas. Pô, então, Ciro, o, o cara jogo... que vai jogar por uma bola, ele realmente não vai ter a bola, pô. Exatamente. A folha dele. Exatamente. Entendeu? E aí ah, o cara criou 30 chances de gol e não fez o gol. É a proposta, foi a proposta do cara. Entendeu? Vou ficar aqui atrás. Aí, aí ele tem que ter o mérito de evitar, evitar as chances de gol, de dificultar é, as oportunidades do adversário. Entendeu? Agora, isso não quer dizer que ah, foi bom, foi a proposta dele, a estratégia dele. No final, o resultado é o mais importante, óbvio. É, óbvio. ainda tem essa vaga. Mas, vo é, mas você, você sabe, porra, que se o cara tá jogando bem, tá jogando mal no que você quer. Entendeu? Mesmo o cara que. Ah, o cara tá dominando, tá criando 600 chances de gol. Cria 600 chances de gol, mas quantas realmente perigosas? Entendeu? Você teve o volume, o cara teve 70% de posse de bola. É, o cara teve 30 chances de gol, o adversário teve 3. Mas e aí, quantas chances realmente de, de perigo você levou que ao Deus. adversário? Como você levou essas chances, entendeu? Pô, foi bola cruzada na área de disputa, foi pô, você achou pô, achou muito paz por dentro, não sei, cara, entendeu? Mas o, o impacto no jogo você tem que analisar essas coisas, você tem que analisar aí as coisas têm pesos diferentes, ciro. Negócio que pô, eu sempre fiz muito, principalmente lá no Vasco, a gente dava pesos diferentes para as ações. Uma ação não é igual a outra. Não é porque o cara chutou uma bola no meio do gol que isso é bom. Uhum. O cara finalizou em gol. Aí o ai, cara ai. deu um chute forte, perigoso para caramba, raspando a trave. Pô, estou para fora. Que porra de análise é essa? Cara? Pô, foda-se, estou para fora, estou bem. Pô. Essa, essa, essa foi uma chance perigosa, foi uma chance boa. A outra é a chance que o cara chuta fofinho no meio do gol não é boa. Pô. Entendeu? É então, são, são coisas diferentes que. Cara, o mundo não oferece isso para você. Você tem que buscar. O clube tem que buscar, os profissionais, por aí vai. Então, é um negócio que eu vejo muito no futebol que, pô, é, é, é super valorizado o que as pessoas vêm divulgando aí na, na, nas coisas mas realmente o trabalho principal é de quem está ali no dia a dia nesse ponto de analisar de entender não sei o quê, é quem está ali cara não tem jeito é, não vejo não vejo nada por aí fora fora de quem está dentro do processo que seja melhor do que quem está ali não vejo de verdade não sei o que você acha nesse ponto é, eu também acho cara é, é, uma preparação para um jogo ela envolve vou falar da gente aqui nós assistimos no mínimo quatro jogos em minutagem, assim, do, do adversário, sabe? No mínimo. Ah, quatro e, é bastante coisa, cara. É, e não Tem é. Tem muita informação nem, aí. E não são nem jogos hum. é, completos, né? Eu digo em minutagem, sim. né? São uhum. fragmentos de jogos sim, sim. que repetem comportamentos, coisa e tal. E se assiste, se reassiste, se pensa estratégia em cima daquilo, se se transporta para aquela forma que se viu, a forma de jogar da nossa equipe, se vê onde é que se vai ter mais, mais facilidade, menos facilidade. É muito estudo em cima do jogo, cara. Ué. E aí uh, tu escutar de pessoas que não, não vêm o dia a dia, não conhecem o adversário que tu vai jogar. Não conhecem o adversário que tu vai jogar. E conhecer o adversário não é saber a escalação, não. Não, não é saber o nome do goleiro que é o mais famoso. É como é que eles jogam? O que que eles fazem no jogo? Qual, é, que qual é o bom? momento mais forte porra. deles? Só Eu isso. Fofo, fraco, porra, é. Só isso. Marca hum. alto, ou marca baixo, só isso. Sabe? Sim. Então assim, aí fazer análises muito vagas, muito vazias, hum. né? Ah, porque não sei. Análise que, de assim, foto, análise de foto é fantástica. É, cara, <laughs> sabe? Então assim, tem que se blindar, tem que ter convicção no que faz, tem que a partir do, do estudo das imagens, tem que ter a, a, a... nós temos que criar uma verdade que faça sentido para nós e que a gente possa sedimentar um trabalho a partir daquela verdade. E, e também tem que torcer, entre aspas, para que aquela verdade se reproduza no jogo, né? Porque às vezes acontece: de Sim. ah, daí o treinador mudou ali dois ou três. Ah, o cara joga um 4-3-3, três, três, mas o cara mudou os três no meio, tava os três machucados, mudou os três no meio. Muda a dinâmica. É, então o espaço onde tinha já não tem mais. Um que não encurtava tanto agora encurta, ou agora estão em, tão em linha, não estão mais na individual, muda. Mesmo no 4-3-3, então. E aí e aí tu tem que também ter essa capacidade de, na hora do jogo fazer essa leitura, que é o mais difícil, né? Fazer a muito, leitura. Muito. Outra muito. coisa que não é, que as pessoas não comentam muito, mas que é é uma habilidade bastante interessante, é de tu conseguir fazer leitura tática no nível do jogo. Sim. No chão no nível do jogo, é outra coisa, não é lá de cima, ali. Foi, ali... Diego mais, Ciro. É... Porra, o, o cara, principalmente o treinador. Que é, que é a principal figura, é o cara conseguir ter atenção grande com os dois times. Porque muitas vezes o cara vai estar vai tá focado no time dele, que é natural. É, que é natural. O cara vai estar tá olhando o time dele, oh, porra, meu time não está fazendo isso que eu queria que fizesse, não sei o quê. Uhum. E aí, às vezes, não está olhando o que o adversário está fazendo ou deixando de fazer, entendeu? Para explorar. Então, isso não é fácil. Isso é um negócio difícil. O cara, conseguiu olhar bem os dois times, pô. Que que tá bom no meu time? Que que não tá bom? O que que tá bom no adversário? Que que tem de, que que o adversário tá me levando de perigo? Que, que que, que o adversário tá exposto que eu posso explorar? Então, é essa visão e ali de baixo, é, o cara tem que, ca... acho que o cara só adquire vivendo aquilo ali, é. é, experimentando. O cara, uns têm mais facilidade que outros, naturalmente, mas o cara só adquire isso estando ali. Se o cara não estiver ali, o cara não adquire. O cara que veio de Ei. cima, de televisão e tudo e mais estar tá ali, é diferente. É totalmente diferente. E outra, né? E tu tem que conseguir fazer essa leitura é... É te mantendo comportamentalmente longe do jogo. Porque tu também não pode estar no calor do jogo porque tu tá tu mergulhado no calor do jogo, tu também diminui tua capacidade de análise crítica. Perfeito, perfeito. É, perfeito. então, é todo um somatório. E aí eu acho que a, a figura do auxiliar se bem organizada junto com, com o treinador Sim. assim, ou seja, vamos ah, vamos pro jogo, dá uma olhada nisso para mim, coisa e tal, e o auxiliar não entrar na pilha de auxiliar que quer brigar, que quer esconder <laughs> bola, que quer, não sei, que quer gritar mais alto que os outros conseguir Entendi entregar para o treinador aquilo que ele não enxerga que ele não é não é que o treinador não é entregar para o treinador aquilo que ele não enxerga é de conseguir Sim. se colocar comportamentalmente num cenário diferente do do jogo para enxergar e é. comentar com o cara ó está acontecendo isso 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 ó tem você pode explorar isso tem espaço ali não sei o quê. entendeu é você está ali eu acho que é o melhor papel do auxiliar nessa questão ciro de como auxiliar um não só um treinador consagrado, mas como se colocar? Você é um cara que já foi treinador muitas vezes e hoje está de auxiliar. Como você se colocar nessa função? Qual a diferença de você ser o principal e você ser o auxiliar? Como, como é a diferença de, de trabalho realmente e de relacionamento de tudo, de tato com o treinador? Como, como funciona tudo isso, Pedro? Assim eu vou te falar que isso depende muito. A primeira coisa, tá? Eu, de cara já quero falar. Quem está exercendo a função de auxiliar tem que ter muita clareza de que o auxiliar ele não é o protagonista, ele é um coadjuvante e que não é menos importante aliás, é menos importante, mas não é que não tenha importância para o ser um coadjuvante. Né? Ele pode ter uma importância legal, pode ter um impacto bacana no processo, né? mas tem que entender que o auxiliar não é o treinador. Ou e seja, tre eu diria e até que todos os membros da comissão técnica deveriam entender isso. Isso é um negócio verdade. sagrado, porque muita verdade. gente se acha mais importante que o treinador. É, não é pô. Tá. verdade que não é. Então assim, esse entendimento que parece óbvio, né, ele faz toda a diferença no dia a dia, tá cara. Toda a diferença nas pequenas decisões que quem acaba batendo o martelo é o treinador. É tudo, tá? Faz diferença. tu Entender o teu lugar. E eu acho que uma coisa que é muito bacana, que eu quero até dar um, um testemunho da nossa forma de trabalhar, eu acho que é muito também depende do treinador. Depende muito do treinador. Eu trabalhei com vários treinadores antes de estar junto com o Adilson, né? é, de, de perfis diferentes. Coisa e tal. Hoje, o, o nosso trabalho uh, diário com o Adilson, eu volto a repetir: a minha figura é uma figura para facilitar as coisas para ele. Né? Eu, eu, eu hoje faço parte da, da equipe fixa dele, é, certamente porque eu posso contribuir. Para que os processos que ele entende que sejam importantes aconteçam melhor. Né? Não para mim. Eu estou aqui para fazer com que as ideias dele sejam colocadas em práticas de uma forma mais fluida, mais didática, mais, de mais fácil entendimento e que as coisas aconteçam é, de forma mais natural. Para isso que eu me preparei. Né? Mas, por exemplo, o, o, a nossa dinâmica de trabalho de dia a dia, eu te digo assim, e, e falo para o Dilson e ele, a gente conversa sobre isso. Cara, eu, eu me sinto um treinador com ele, sabe? Ele me dá autonomia, ele me dá espaço, a gente tem uma confiança é, mútua, a gente discute muito o que vai fazer no treino. Tem treinos que são mais comigo, tem treinos que são mais com ele, tem treinos que nós dois atuamos muito parecido, tem treinos que é totalmente com ele, tem treinos que é totalmente comigo. A gente assiste juntos todo o material de análise, a gente discute estratégia de jogo, como que a gente pensa que vai fazer. Claro que a decisão final é sempre dele, como tem que ser. Mas esse processo que a gente conseguiu construir, ele faz com que eu não tenha nenhum problema de, é, de me sentir assim, é, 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 de não me sentir pleno na função, sabe? De estar tá sentindo falta de alguma Absolutamente, cara. Absolutamente nada, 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 nada. A gente desenvolve a predição junto, eu participo com ele na predição é, Vestiário a gente desenvolve sempre junto numa, junto numa parceria. Uh, vestiário de a gente tá sempre junto. Uh, intervenção de jogo, discussão na beira do gramado, a gente tá muito junto, sempre, cara. Sempre, eu tomando todo o cuidado para que ele seja. Uh, que a figura dele seja. A mais fortalecida, a mais valorizada, porque assim eu acredito que tem que ser. E ele me dá essa autonomia e esse espaço que, para mim, cara, é, me desenvolve cada vez mais, entendeu? Então, assim, ó, eu me sinto com ele um treinador, cara, de coração. Eu sou Não auxiliar técnico, eu sou auxiliar técnico dele com muito orgulho. Mas eu me Porra. sinto um treinador com ele, entende? Eu me sinto um treinador com ele. Ciro, eu nunca trabalhei com, com a Gilson, conheço algumas pessoas que trabalharam. E tem, tem um rapaz que trabalhou comigo no Vasco e ele virou ele virou para mim várias vezes, Pedro, o melhor treinador que eu trabalhei foi o Adilson Batista. De que todos, legal, cara. Eu com vários treinadores, treinadores de nome, tudo mais. Porra, o cara virava, cara, o melhor treinador de todos, de todos. Porra, era o Adilson. O Adilson era, o cara, era o cara mais completo que eu, que eu peguei aqui no Vasco. Que, que, ele que me legal. falava isso. E porra, acho maneiro, cara. E ver teu um testemunho, porra, você é o cara que está direto com ele, você é o braço direito dele. Pô, isso é muito legal, cara. Isso é muito legal, porque não é todo treinador que dá liberdade. Né? Não. E essa relação de treinador e auxiliar tem que ter muito respeito, tem que ter muito entendimento de tudo, como você, como você falou. Realmente, o cara precisa entender a sua posição, o cara precisa entender como lidar com outra pessoa. É, principalmente nos momentos fáceis é mole, mas nem sempre uhum. porra, é o mais difícil. O cara geralmente está aqui pilhado. Depende de, pô, se tiver um resultado negativo, o cara está muito pilhado, está todo mundo em cima. Você tem que saber muito lidar nessas situações adversas. Entendeu? Que é o momento que o cara mais precisa, é, pô seja de uma palavra de sabedoria, de alguma coisa. O cara precisa de apoio, é no momento difícil. O um negócio que eu vejo muito, Ciro, que eu já vi muito, na verdade. Pô, lá no, no Vasco, no Flamengo e tudo mais, cara. Treinador é o seguinte: quando o treinador chegava, tinha um milhão de pessoas em volta dele querendo falar com o cara, o cara do marketing, o cara de não sei quem, do jurídico, o cara de. Todo Tem mundo queria. Todo mundo. Todo mundo quer falar com o treinador. Aí o cara. Aí tal, tá, o tempo passa. Pô, eu, eu era analista, eu queria falar com o treinador pra. Acertar o que, que o cara quer, o que, que é importante tal. Cara, era, é difícil você conseguir essa oportunidade quando o cara tá chegando. Porque é muita gente, é muita gente. Chega aqui, pá. Aí, beleza. Aí cara pega uma sequência de resultado negativo. Cara, não tem ninguém de volta do cara, Ciro. Você é olha assim, aí, porra, aí você vai no deixar lá para falar com o cara. Tipo, pô, tinha um milhão de pessoas atrás do cara. Aí o cara tá tendo um resultado negativo, cadê o treinador? Isso, tem ninguém. Você, só, você chega no treinador com a maior facilidade do mundo porque não tem ninguém em cima dele. Entendeu? As pessoas se afastam. Principalmente o um negócio que é complicado. E eu já vivi, eu vivi muito lá. Eu sempre fui o cara que, que era o cara do clube só deixei de ser o cara do clube para ser o cara do... para ser treinador. Então, pô... <laughs> eu, eu sempre fui o cara que tava... Representando o clube. Só que a minha função sempre foi muito ligada ao que o treinador faz, ou deixa de fazer. Uhum. Entendeu? Não tem como me afastar do treinador É impossível, Se eu me afastar do treinador, fodeu, pô. Tem mais ninguém tal, o então, cara. Pô, Verdade. Mas o é, que, que acontece? Aí eu ia lá falar com o um cara, pô, conversar. Eu tinha muito fácil acesso quando, quando o cara vinha de sequência ruim. Porque não tinha ninguém. E cara, sabe? E a hora que o cara mais precisa de apoio é a hora que as pessoas. Ah. E aí o clube, e aí muito funcionário de clube, e aí, pô. Qualquer lugar. Meu irmão, na hora que tá ruim, meu irmão, os caras se afastam, tipo, assim, ah, meu irmão, esse cara vai cair, aí começa, pô, isso não existe, cara. Isso, eu acho a parada além de ser escrota, porque convenhamos, né, a parada escrota quando os caras fazem isso. Mas, porra, é uma parada muito covarde, cara. Porque deixa o cara ali, ó, na estátua, ó, tá dando errado? É você, tá ligado? Na hora que tiver dando certo, tá todo mundo ali junto. Mas na hora que tá dando errado é o cara. Isso, porra. E não é só fora, dentro acontece. Isso, pô, me incomoda demais. E aí não é todo. Tem clube que, pô, talvez isso aconteça menos. Mas, pô, isso é um negócio que, pô, várias vezes me incomodou demais de ver, Ciro. Não sei como é que é, é a sua vivência é uma... em relação cara, a isso. É... O que tu falou Sim. é. Eu concordo com tudo que tu falou. Isso é, isso diz muito sobre o comportamento humano, né, cara? Diz muito sobre o comportamento humano, né? Sobre a tentativa de, um, de buscar uma proteção. As pessoas também, a gente tem que entender também. Não quero estar tá colado no cara, tipo, cara, o cara, o cara caiu, eu não quero estar tá perto é, dele, cara. Já a gente tá associado tem que entender assim, porra, não quantas não é pessoas isso, são porra. são trabalhadores fixos do clube, com um salário, né, que que às vezes é restritivo em várias coisas e que talvez não tenha um mercado fora do clube, que e que querem proteger o seu da sua família. Eu também não vou. Já passei por isso, já senti na pele esse afastamento, já senti na pele essa junção de pessoas querendo estar junto. É, é realmente estranho. É... Hoje eu digo que é engraçado. Louco. Hoje é engraçado, cara. Porque eles já dizer assim: ó, ó. Porque, por exemplo, assim, ó, nós perdemos o último jogo. Perdeu, né? é Se perder de novo, tu já vai ver hum, aquele ali. Não é. veio. É assim, cara. É assim ó, mesmo. Tu dá risada. Cara, fazer o que? O importante é ter convicção do que tá fazendo. E eu, algo que eu não abro mão, de tratar as pessoas como elas devem ser Sim. tratadas, cara. Eu trato as pessoas... Eu acredito que cada um é merecedor do treinamento que, que, que disponibiliza pro outro, cara. De coração, sabe? Eu já me... me, me, me no passado aí já, já me preocupei exageradamente com os outros... Hoje eu acredito que eu tento buscar um equilíbrio de me preocupar comportamentalmente com os outros da forma que eles demonstram que se preocupam também comigo, né? Então perfeito. Porque cara, o futebol não é fácil, cara. Ele não é fácil, ele parece fácil, mas ele tem tanta coisa envolvida, cara. É assim, eu vou te dar um exemplo, cara. Tu imagina, tu chega num clube e daqui a pouco tu começa a cobrar mais assim um processo de treino melhor, Sim. sei lá, ou Sim. de uma comissão da casa ou de alguém que cara já cria um problema, velho. Complicado, né? É. Entendeu? E o que, que você acha nesse ponto dos treinadores que levam a comissão quase que inteira para o clube, cara? Eu concordo com esse, com esse pensamento hoje. Concordo, concordo, Pô. Pedro. Sabe por quê? Depois de virar treinador, eu passei a acreditar e entender por quê, é. cara. É, eu Sabe? concordo. Porque, assim, cara, hoje que o futebol não é mais. Lembra lá no início da live, antes o treinador é. atuava no jogo agora ele atua no treino. E hoje tudo é processo, cara. processo tem que estar redondo, tem que estar conectado para fazer a coisa andar, cara. E o que a gente vê, infelizmente, é assim, é uma cabeça nova chega com uma metodologia, com mais uma ou duas pessoas, só que não se toca um processo com uma ou duas pessoas. cara. É, precisa de seis, momento, sete tem pessoas. 30 né? pessoas. É, por exemplo, a imagem que tu recebe para fazer uma análise de jogo ou de treino, ela tem que ser adequada para aquilo que tu quer enxergar. É. A organização do treino. Quando eu digo organização do treino, cara, é o layout do campo mesmo. uma coisa mais básica Sim. do básico, sabe? Ela tem que ser muito bem pensada para que flua as atividades uma atrás da outra e tu não tenha a perda de tempo dentro. Cara, é muita coisa conectada. E a gente tem que ter envolvimento, tu tem que ter pensamento parecido. Não dá para tu ter, assim, uh, uh, modestos boicotes diários. Não dá. Sim. Atrapalha, entendeu? Então, claro, eu, eu é acredito. Mesmo. É, daí tu vê assim, pô, o próprio Abel Ferreira, né? Ele trouxe aí, eu acho que cinco ou seis. O Paulo Souza no Flamengo trouxe também. Jorge Jesus também trouxe. São Paulo ele tinha trazido também. Só que os profissionais brasileiros hoje não estão mais com essa capacidade de levar para os clubes muitos profissionais, né? Normalmente é o treinador, o auxiliar, ou o treinador e dois auxiliar né? E, eu, e o processo hoje se faz com mais gente, né? O processo uhum. faz com mais gente. Eu e a gente conversa bastante sobre isso, né? É, de, de ter, claro, que a gente tem as pessoas que, que trabalhariam conosco num projeto é, de início, mas tu não consegue mais uma abertura de clube para levar, né? Então cabe a nós conseguir se adaptar o mais rápido possível às pessoas que, que estão nos clubes, né? Que também são capacitados, obviamente. E quando a gente fala assim sobre gestão de pessoas, gestão de comissão técnica, que eu acho que é tão importante quanto gestão de atleta. Eu vou repetir isso. Gestão de comissão técnica é tão importante quanto a gestão de atletas, tá? É... Eu acho que eu conto nos dedos o número de profissionais que eu trabalhei até hoje nos clubes que nós fomos, que eram mal profissionais, tecnicamente falando. É... Agora, são as questões comportamentais que batem, né? Sim. Que tu vai desacomodar um pouquinho aqui, tu vai precisar de um campo mais ou menos assim... É, vai usar, por exemplo, eu no meus treinamentos ali, eu uso acho que é, 30 quilômetros de fita. <laughs> isso dá trabalho, né, cara? Sim, Coloca a fita, enrola a fita, desenrola a fita, <laughs> traz colete, salta colete. É uma função, cara. Entendeu? Sim. Isso faz parte. É. Espaço, Mas, sim, é... Então... Mas graças a Deus aqui, eu vou falar do espaço que a gente está hoje aqui com a Londrina, sim. a gente foi muito bem acolhido pelas pessoas que estão aqui. É claro que Londrina, estruturalmente, dentro da operação, tem as suas dificuldades de relacionamento, de equipe que está trabalhando há muito tempo juntos, que é normal um clube que mantém uma equipe de profissionais há muitos anos juntos, é né? como qualquer empresa, né? Mas cara, tudo anda as pessoas têm muito boa vontade, estão realmente todas se dedicando para fazer a coisa acontecer. Eu acho que esse momento que a gente está vivendo, que pô, tomara que, queira Deus que não seja momentâneo, que perdure até o final do campeonato, ou seja, de estar tá ali próximo do G4 brigando, né? É, certamente é resultado do, da dedicação também deles, né? Da forma que eles nos receberam, com certeza, e questão de formação de jogador, Ciro, como é que você vê é, essa, principalmente essa transição da base, seja dos juniores ou de um sub-23, para a equipe profissional e o cara conseguir que não é só subir e treinar? É, eu digo o cara conseguir jogar, o cara conseguir ser útil para a equipe. Como você vê esse processo? Então, Os clubes em geral, não só no Londrina. Então, é, eu já vi vários processos diferentes, né? Alguns clubes um pouco mais organizados, com, com algumas diretrizes mais claras, por exemplo, ah, subiu, é, sobe, desce, sobe desce, aí na terceira ou quarta subida vai e fica um pouco mais de tempo. Eu já vi outros clubes que sobe não desce, vi outros que desce só para jogar no 20 e tem que jogar, vi outros clubes que desce para jogar no 20 e não fazem questão que jogue pode decidir o treinador da 20 eu já vi vários eu já vi vários processos tá Sim. eu pensando e já tive na base já fui treinador do 20 do Juventude, né clube de série A já tive dos dois lados hoje no profissional o meu pensamento de profissional é que a gente precisa estar tá aberto para identificar o uh, o guri que tem talento que tem capacidade de jogo tá e é claro que aí tu tem que ter um, um bom senso de Conseguir identificar momentos mais pertinentes para ele começar a participar do jogo. Porque o que mais pega na questão de tu aproveitar ou não meninos da base, guris da base, Pedro, é, é muito mais a questão comportamental do que técnica tática. É tu saber como é que o guri vai responder a um enfrentamento de Série A de Série B. É saber como é que aquele guri de 17 anos vai responder emocionalmente na hora que ele tiver que ter uma dividida com um jogador consagrado de 38 anos o quanto ele vai permanecer no jogo ou não por isso que eu acredito que conseguindo criar janelas para que ele vá aos poucos sendo inserido né um caminho menos traumático né pô quero te agradecer pô, profundamente aí por pela disponibilidade muito obrigado muito obrigado acho que foi muito produtivo gostei muito da conversa que a gente teve é espero que a gente volte a conversar mais vezes, inclusive presencialmente, se algum dia você tiver pelo Rio ou se eu tiver perto de você, vou querer gravar uma presencial com você e trocar muita ideia de futebol, porque você é um cara que tem muito conteúdo. Quero falar para o pessoal que está aqui assistindo também para acompanhar você nas redes sociais. Pô, não sei se você ainda está fazendo curso, mas pô, seus cursos, pô, recomendo pessoal fazer os seus cursos também, se você tiver dando os cursos. É assistir suas lives, assistir seu canal também, que, pô, muito conteúdo bom, cara, muito conteúdo bom, acho, pô, acho isso fantástico. Entendeu, Ciro? Pô, você tá de parabéns, te desejo sucesso aí na Série B, que vocês consigam esse acesso, que eu sei que não é fácil, é difícil pra caramba, tá? Mas que consigam fazer uma campanha, pô, até o final aí, uma crescente aí, pô, para conseguir o acesso. E, cara, sucesso. Sucesso que vocês merecem, vocês vêm fazendo um grande trabalho e, pô meu irmão arrebenta vai com tudo faz o que você acredita porque eu acho que você é um cara que sabe fazer isso então vai dentro vai faz faz tão melhor e obrigado obrigado por pelo seu tempo obrigado por estar aqui no CIO obrigado por, por atender essas, essas, esses problemas técnicos aqui mas muito obrigado por tudo Ciro cara você está mutado só para só para avisar ah sim Viu, te agradeço, cara, te agradeço o, o convite, foi, foi muito legal participar contigo aqui, espero que o pessoal tenha curtido, quem vai assistir aí. É, tô à disposição de todos aí, eu, eu sigo levando essa bandeira adiante, que espaço tem para todos, oportunidades tem para todos, e a gente não precisa ter medo do que a gente faz, porque a gente sempre pode ser diferente quando a gente coloca de verdade assim, é, o nosso coração naquilo que a gente gosta de fazer, né? Então, cara, obrigado mesmo, boa sorte pra ti também. Eu sei que tu tá nessa luta, que não é fácil aí, que precisar da gente também pode contar com a gente. E com certeza, cara, já deixamos marcado aí a, a, a nossa própria, a nossa próxima conversa presencial. Pode contar comigo, tá? Fechou. Ciro, só pra fechar de vez aqui, ó. O Pedro Henrique Cruz mandou um grande Ciro aí para você. Deve te conhecer, pô. Ó, oh, Pedrão. Pedrão, nosso estagiário de análise de desempenho aqui, quer ser, quer ser treinador daqui uns 20 anos. Todos analistas querem ser, né? Tu sabe, né? Pedro? Normal, mas porra, analista Normal. que é analista mesmo, que tem que assumir que quer ser, pô. Hoje em dia tem uma amor, não, não, não quero ser. É, porra, não, meu irmão. eles querem, tudo? é tá garoto, tá começando. porque quer ser treineiro, pô. Normal, é pô. É Eu fiz aí, esse caminho, pô. Ah, não, o, o cara criticou na TV Dane-se o cara que não gosta, irmão. Pô, treina, treina para não ser concorrente, pô. Esteja preparado, né, Pedro? Claro, Esteja preparado. Pô, exatamente. Agora, nenhum analista em nenhum lugar vai derrubar o treinador para vir, virar ele o treinador. Não vai. Não é assim que funciona a vida. A vida não é esse morão, não é assim que as coisas funcionam. Pô, a analista Pedro, não, não vira o treinador desse... do nada. Cara, do nada. A lista virou é. o treinador. Não é assim que funciona, o processo não é esse. Entendeu? Então a galera tem que parar de ter medo. Né? O treinador tem medo de analista. Esquece isso, irmão. O, é o analista não vai tirar teu lugar. Agora, o cara tem todo direito de um dia querer ser treinador, pô. Com Entendeu? Certeza. Assim como prepararam os tipo, essa... antigamente, tudo mais. Pô. Normal. Pô. A gente faz essa brincadeira aí, Sim. mas a grande verdade é que tem espaço para todo mundo, todo mundo tudo que quiser tudo. se diferenciar, futebol se especializar Futebol é visualizar. maravilhoso. futebol tem espaço for... geral, qualquer. E se for bom, se for dedicado, for bom, vai ter oportunidade. Exatamente. Eu costumo dizer assim, Pedro. Cara, a oportunidade vai aparecer para quase todo mundo, cara. Ela vai aparecer. E aí tem uns que conseguem e demonstram, é. colocam em prática quando estavam preparados, outros que não. Faz parte. Perfeito. Pedrão, é obrigado, é viu, é cara? Mais uma vez, tá? É. Pode contar comigo. Tamo junto Ué. aí. Serão, o Lucas também mandou um abraço, hein? Ah, Lucas é o outro estagiário é. de analista. Esse aí já é, é. treinador. Já é. Ah, porra, maravilhoso. <laughs> olha, o Lucas, ó, tá vendo aqui até o final inimigo do fim, hein? Tá aqui. <laughs> tá bom, nego, né, velho. Valeu. Obrigado, Fernão. Um abraço a todos. Um abraço aí, cara. Tudo de bom. Valeu mesmo. Obrigado por tudo. E, ó, vai ter corte teu aí, ó, até dizer chega, hein? Vai bombar. Isso aí. Valeu, Ciro. Valeu, querido. Grande abraço. Um abraço.